Então, esse canto que eu vou fazer agora através dos instrumentos é um rezo também muito sagrado, que é chamando a força da jiboia branca, que é Yube Nawa Ainbu, que é para a gente canta também na iniciação da, do trabalho de cura, para curar para o paciente. Então, vou cantar ele pedindo muita cura para cada um de nós. Raus.